Câmara em Pauta no ar. Muito obrigada a você que está aí atrás da telinha da sua TV, do seu computador, acompanhando a nossa programação. Hoje, você que está habituado a assistir o Câmara em Pauta e ver aqui os debates que a gente promove na TV, hoje a gente vai ter um programa um pouquinho diferente. A gente vai falar aqui sobre a PEC 215, que trata de demarcação de terras indígenas, mas nós temos apenas um convidado. As outras pessoas que nós convidamos não compareceram ao programa ou declinaram do convite antes mesmo do início aqui da nossa gravação. Mas, para falar sobre esse assunto, a gente tem um convidado aqui que não vai te deixar com dúvidas sobre esse assunto. A gente já sabe que ele entende bastante dele. A gente recebe hoje o deputado federal pelo PT, Nilton Tatto. Muito obrigada pela sua presença, deputado. Obrigado pela oportunidade de estar falando sobre a questão indígena no Brasil, né, sobre essa ameaça da PEC 215. Eu agradeço a TV Câmara de Guarulhos e... estou aqui para contribuir um pouco com essa discussão. Nós é que agradecemos o senhor ter aceitado o nosso convite. Já vou dizendo aqui que a gente vai acabar explorando um pouquinho dos seus conhecimentos, já que a gente tem um programa todo para fazer com o senhor, mas já sabemos que deve ser, sim, bastante produtivo. Deputado, o senhor falou aí a respeito dessa ameaça da PEC 215. Quando, de repente, você que está aí em casa escuta falar sobre demarcação de terras indígenas, pode pensar no primeiro momento, poxa, que bacana, vamos ter um projeto aí para demarcar terras indígenas, e não é bem assim, de repente ele não é assim tão positivo. Eu vou ler aqui rapidamente para que você que está em casa possa, pelo menos, se inteirar um pouquinho do assunto. A explicação da emenda é a seguinte: inclui dentre as competências exclusivas do Congresso Nacional a aprovação de demarcação de terras tradicionalmente ocupadas pelos índios e ratificação das demarcações já homologadas, estabelecendo que os critérios e procedimentos de demarcação serão regulamentados por lei. Bom, eu li isso aqui e, de repente, para quem está em casa e não está inteirado do assunto, não fez muita diferença, porque a gente fica um pouco sem entender exatamente o que é a PEC 215, que é uma PEC de 2000, é isso mesmo, deputado? Ela é do ano de 2000, é isso? É, no ano 2000, né, que o setor ruralista vem tentando fazer uma mudança na Constituição para tirar do Executivo a competência para demarcar as terras indígenas e levar para o Congresso Nacional. Mas acho que seria importante dar um histórico do porquê que, de repente, na Constituição de 1988, foi garantido lá o direito aos povos indígenas do Brasil ter o direito ao seu território. Claro. Tá? E quando os portugueses chegaram no Brasil, segundo alguns pesquisadores, avaliam que tinham por volta de 6 milhões de indígenas aqui no Brasil, com mais de 1000 povos indígenas. Mais de 1000? Mais de 1000 povos indígenas. Uhum. E este, durante todos esses mais de 500 anos, até pelo menos há 40 anos atrás, 40, 50 anos atrás, essa população indígena foram sendo dizimadas. Uhum. Né? Alguns grupos, né? Alguns povos, inclusive completamente extinto. Então, esse processo de diminuição da população chegou a 40, 50 anos atrás por volta de 300 mil indígenas no Brasil. Então, para ver que foi um verdadeiro genocídio que nós, né, brasileiros, cometemos com esses primeiros, uhum, né, habitantes aqui do Brasil. Mas a Assembleia Nacional Constituinte, em 1988, a sociedade brasileira, o Estado brasileiro, falou assim: ah, nós temos que parar com isso e reconhecer os direitos desses povos, não podemos mais extingui-los completamente. E aí foi garantido na Constituição o direito originário desses povos indígenas que ainda viviam no Brasil ao território, e foi garantido na Constituição. Isso está previsto na Constituição, esse direito ao território. Isso, e aí é isso que é fundamental. Então, lá na Constituição está dizendo o seguinte: eles têm o direito originário, portanto, é um direito fundamental. Por isso que, quando a gente fala que a PEC 215 ela é inconstitucional, porque é como se fosse uma cláusula pétrea na Constituição, uhum, tá? Portanto, não deve mudar. E só é possível mudar se a gente tiver uma outra constituinte.
uma outra constituinte. Então, um projeto de lei, um projeto de emenda constitucional no Congresso Nacional, nós, deputados lá em Brasília, nós não temos esse poder. O povo brasileiro não nos deu esse poder para fazer uma mudança tão radical na Constituição como o que está previsto nessa PEC, nesse projeto de emenda constitucional número 215. Isso porque é uma cláusula pétrea ou tem aquelas discussões, porque os assuntos juridicamente, de repente, eles são um pouco dúbios, né? É realmente uma cláusula pétrea, então não vai acontecer. Ou tem uma ala que acredita que não é uma cláusula pétrea? Como é que é isso, deputado? Evidente que o setor ruralista, eles propõem essa emenda para causar principalmente uma discussão. E aí nós precisamos entender, inclusive, as razões que eles estão colocando, querendo fazer essa mudança. Porque se aprovar essa PEC, é bem provável que o judiciário depois vai, né, negar. Entendeu? Entendi. E, portanto, volta depois a discussão. Mas eles querem alimentar essa discussão. Porque tem terras, né, que esses ruralistas querem, eles querem cada vez mais expandir, entendeu, as áreas para a produção agrícola, principalmente de gado, né, de boi e de soja, e aí não tem fim, entendeu, essa expansão. E a discussão que a gente quer também travar com eles é que o Brasil tem muita terra que já foi desmatada, que não é terra indígena, que não é unidade de conservação, que não é terra de quilombo, e que está abandonada. E, portanto, a gente precisaria fazer sim, é usar essa terra que já está lá abandonada, que já está desmatada, até para ter uma atividade econômica nessa terra. Entendi. Quando a gente fala da PEC 215 de 2000, esse assunto voltou à tona porque houve o pedido de desarquivamento dessa PEC, é isso? No início do ano, e foi pedido pela bancada ruralista, é isso, deputado? Sim, todo ano, como é que funciona na Câmara Federal? Então, você apresenta o projeto de lei, dependendo do tipo de projeto de lei, né? No caso da PEC, se cria uma comissão específica para não rodar em toda, para não passar esse projeto de lei em todas as comissões permanentes do Congresso, para ter um ritual mais rápido, né? Em uma comissão específica para isso. Tá? Então, todo ano se abre essa comissão. Se desarquiva esse projeto. Desarquiva esse projeto e se instala a comissão. Então, ano passado foi arquivado, não deu tempo, né, de discutir e votar o relatório final. E aí, eles, o setor ruralista, de novo, então, esse ano reabriu, né, desarquivou, e aí foi instalada novamente a comissão, que até o final do ano ela precisa, né, dar cabo de aprovar o relatório ou arquivar definitivamente. Então, aí é que está. Então, tem esse ano para discutir esse assunto, o ano todo, é isso? Sim, tem o ano todo para discutir esse assunto, né, porque é uma comissão até que ela dá cabo do assunto. Né, e existe a possibilidade, então, de não ser, óbvio, existem as duas possibilidades, né, da PEC não ser aprovada e dela ser aprovada. O senhor que está lá sente de que forma hoje? O senhor tem uma posição, a gente vai falar também sobre ela daqui a alguns instantes, mas o senhor acredita que o seu posicionamento, que é contrário à PEC, está com mais gente lá desse do seu lado ou não? Como é que está? Eu acredito que ela não vai ser aprovada. É. Não vai ser aprovada porque não pelo número e pela composição da Câmara Federal, pela composição da própria comissão. Eu acredito que a sociedade brasileira vai se levantar e pressionar para que os deputados não votem favorável a essa emenda constitucional. Por uma razão simples. Quando eu falei que na Constituição de 88, né, foi garantido esse direito, foi meio que um contrato social que a sociedade brasileira fez com esses índios. Né? E, portanto, né, a sociedade brasileira fala assim, nós não queremos fazer essa mudança. Nós demos uma guinada na história do Brasil a partir da Constituição de 88, que garantiu esse direito. Por quê? Porque a sociedade brasileira quer que a composição do povo aqui no Brasil seja diversa. O Brasil é reconhecido lá fora como uma sociedade, né, diversa, de convívio, inclusive, entre os diferentes povos, tanto dos povos que já estavam aqui antes do descobrimento, como daqueles que vieram para cá para ajudar a construir essa nação. Então, essa riqueza, que é a diversidade da sociedade brasileira, o próprio povo brasileiro quer que ela se mantenha. E
As terras indígenas são fundamentais para que esses índios continuem sobrevivendo, para que eles possam se reproduzir socialmente, culturalmente e naturalmente. Tanto é que hoje já tem por volta de 1 milhão de indígenas. Lembra que eu falei que alguns anos atrás, 40, 50 anos atrás, eles chegaram a 250 mil, uhum. 250, 300 mil? Depois que começou, que o Brasil começou a reconhecer esses territórios, começou a demarcar esses territórios, a população indígena começou a crescer. Inclusive, o crescimento da população é maior que a média de crescimento do Brasil. Então, isso é fundamental para eles, né? Então, a terra, o território é fundamental para que essa população continue vivendo. Certo. O senhor falou que acredita, né, que a sociedade precisa e está preocupada com isso. Não foi preocupada a sua palavra, mas enfim, a gente tem aqui também uma frase que o senhor disse, que nós precisamos ampliar o diálogo com outros setores na sociedade, que foi o que o senhor disse para a gente agora, né, para que possam ajudar a fortalecer essa luta. O senhor acredita que a sociedade, de modo geral, está realmente engajada, empenhada nos direitos dos indígenas, deputado? Eu acredito que sim, porque todo ano o próprio movimento indígena organiza a Semana de Luta Indígena, né? A próxima semana agora, então, por volta de 1000 indígenas vão estar em Brasília. E eles não estão sozinhos. Então, eles vão estar junto com eles também, os quilombolas, vão estar junto com eles também os ambientalistas. Porque a PEC 215, na verdade, não afeta só os direitos indígenas. Ela também leva para o Congresso, tira do Executivo, né? Porque é uma das razões, né, talvez a razão principal, né, da inconstitucionalidade, que é tirar uma prerrogativa que é do Executivo e levar para o Congresso, ela também afeta a demarcação dos territórios quilombolas e a demarcação também, a criação de unidades de conservação. Então, o setor ruralista, na verdade, ele está querendo barrar, entendeu? Aquilo que é de interesse da sociedade brasileira. E eu vou explicar por quê. Por favor. Hoje, né, e a gente está sofrendo já as mudanças climáticas que têm a ver com o desmatamento, relacionado diretamente. Inclusive, aqui no estado de São Paulo, a gente está sofrendo isso, né, está aí essa crise hídrica. Tá? Os pesquisadores têm falado assim, ó, o desmatamento da Amazônia tem influenciado, inclusive, no regime de chuvas aqui na região sudeste e especificamente no estado de São Paulo. E os estudos mostram que as áreas quilombolas, as áreas indígenas e as unidades de conservação garante a preservação ambiental, garante a manutenção da floresta. Então, a manutenção dessa floresta e a forma como estes povos se relacionam com a floresta não é só interessante para eles. É interessante para nós, para a sociedade brasileira, para a humanidade como um todo. Então, esta é a razão principal que, de repente, o povo brasileiro não vai deixar os parlamentares, nós lá no Congresso, fazer essa mudança que ameaça, entendeu, as terras indígenas, os territórios quilombolas, as unidades de conservação e abre espaço para o agronegócio continuar o processo de desmatamento que está na hora do Brasil parar com o desmatamento. Tanto é que, por exemplo, na Mata Atlântica, nós só temos hoje 7% da mata original, da floresta natural que tinha. 25% da Amazônia já foi desmatado. Então, está na hora de parar esse processo. Tá? E esses povos ajudam a conservar, que é interessante, inclusive, para nós todos. Tá certo. Está na hora da gente se mexer, não é? E está na hora também do nosso intervalo. Câmara em Pauta faz uma pequena pausa e volta já. Queria parabenizar a TV Câmara, parabenizar aqui o presidente e todos os vereadores pelo trabalho que vem sendo feito e espero que vocês possam continuar contribuindo cada vez mais para levar informação à nossa população e permitir que o cidadão possa participar dando opiniões, sugestões e ajudando a construir a cidade. E parabéns pela qualidade, porque eu estava dizendo agora há pouco, eu
vez ou outra estou por aí no trânsito, às vezes até fora de Guarulhos, e aí ligo o celular pela internet, sintonizo, acompanho. Então, a gente fica feliz quando vê essas coisas, porque significa que esse esforço que vocês estão fazendo aqui, tem muita gente que vocês nem estão sabendo, mas que estão do outro lado, acompanhando para e passo tudo o que acontece no Legislativo e tudo o que acontece na cidade. Parabéns, sucesso, e já nasceu bem. A Câmara Municipal de Guarulhos acredita num mundo melhor e mais igual. E a igualdade de direitos passa por cidadãos democraticamente bem informados. Para que a informação chegue realmente a todos, a Câmara aposta na inclusão. A transmissão das sessões conta com o apoio de um intérprete de Libras, a língua brasileira de sinais. Assim, o deficiente auditivo também pode acompanhar tudo o que acontece na política da cidade e exercer, de fato, o papel de cidadão. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. De volta com o Câmara em Pauta, hoje um programa típico, a gente tem um convidado, mas está explicando tudo para a gente sobre o tema do programa, que é a PEC 215, sobre demarcação de terras indígenas. A gente conversa hoje com o deputado federal Nilton Tato, do PT de São Paulo, que é suplente na comissão da PEC 215, já falou bastante para a gente aqui sobre esse assunto, mas a gente tem mais algumas coisas para esclarecer, não é, deputado? Uma delas é que, quando se fala na possível aprovação da PEC, é que isso agilizaria esse processo de demarcação de terras e que seria muito melhor para todo mundo, vamos dizer assim. O senhor acredita que isso é possível? É o que realmente, no caso da aprovação da PEC, vai acontecer, deputado? Pelo contrário, Renata, porque como que é o procedimento hoje para reconhecimento e demarcação das terras indígenas? Então, a FUNAI contrata uma equipe de especialistas, né, antropólogos, florestais, que vão analisar aquela área que é reivindicada por um determinado grupo indígena e, com base em um estudo aprofundado, eles elaboram um relatório e este relatório, depois a FUNAI publica, né, publica, deixa visível, comunica para quem tiver, quem quiser falar contra aquela demarcação, então abre o espaço, inclusive, para o contraditório. Então tem algum período, né, alguns meses, e depois, passado esse período, ela dá sequência no processo. Dá sequência no processo e demora, às vezes, anos até chegar para a assinatura do ministro da Justiça. No processo atual. No processo atual. Uhum. Demora anos se tiver algum contraditório. Uhum. Tá? Boa parte das terras indígenas hoje, que falta demarcar, né, elas estão judicializadas, porque alguém falou assim, olha, eu não concordo com essa demarcação, com esse território indígena. Alguém, geralmente... Alguém que pode ser algum proprietário, algum fazendeiro, qualquer cidadão pode, tá, né, quando abre essa possibilidade. Uhum. Então, esse procedimento é tocado pela FUNAI conforme está garantido lá na Constituição. Ao levar isso para o Congresso... E na medida em que todas as terras, a maioria das terras que ainda não estão definidas, não estão finalizadas, né, estão judicializadas, nós vamos colocar um outro poder nesse processo, que é o Poder Judiciário. E aí eu queria até entender como que o Congresso Nacional vai se organizar para fazer todo esse trabalho que é feito pelo Executivo. Então, não tem sentido você levar para dentro do Congresso, trazer o outro poder, que é o Poder Judiciário, né, colocar mais um agente nesse processo, tá? Porque as terras que estão pendentes estão judicializadas já. Então, se já hoje já demora para a FUNAI fazer, vai demorar muito mais para o Congresso resolver essa questão, pegar esse papel do Executivo. Então, o próprio nome diz, quando você quer executar, é o Poder Executivo que faz. Por isso que é muito mais ágil. É só a gente analisar quanto que demora no Congresso Nacional, qualquer assunto que se vai discutir. Demora muito mais,
porque se parla mais, porque é o parlamento. Uhum. Né? A gente tem aqui um dado de terras indígenas do Brasil, em fase de procedimento demarcatório, em estudo tem 115 terras, vamos dizer assim. Então, hoje, essas 115 que estão em estudo, se tiver algum ponto contraditório, como o senhor colocou, já leva alguns anos para que se chegue aqui no final do processo, que é a terra regularizada. Então, o senhor acredita que vai aumentar ainda mais? Ou seja, ao invés de facilitar, complica? Sim, é aquilo que eu acabei de falar. Então, essas 115, uhum, né, que faltam, elas não saíram ainda porque elas têm conflito. Uhum. Têm conflito e estão judicializadas. Aquilo que era fácil, que era terra da União ou terra devoluta, de boa parte das terras indígenas que já não tem mais problema nenhum, são principalmente as terras que estão lá na Amazônia. Que inclusive a PEC 215 quer rever essas terras. Quer dizer, na verdade, a PEC 215, tá, ela vai criar mais conflito. Ela não vai resolver os conflitos que tem nessa 115. Ela vai também trazer novamente conflitos de lugares que já está completamente pacificado. Mexer nas que, né, já foram solucionadas. Mas aí é importante a gente, entendeu, qualificar um pouco que tipo de conflito que tem. Que a gente tenta entender aqui, vai tentar entender. Entender por que, de repente, elas estão judicializadas. Você tem, às vezes, coisas, que aquilo que eu já falei, que é interesse do agronegócio expandir as áreas para produção agrícola, né, principalmente de soja e também para a pecuária, né, para boi. Mas você tem na região sudeste, no sul do país, no Mato Grosso do Sul, lá, principalmente nos conflitos que tem lá com os Guarani e Caiová, que, na verdade, às vezes você tem conflitos com pequenos agricultores. Pequenos agricultores que o Estado deu o título ou vendeu o título em algum momento lá para trás, em algum momento na história. Portanto, o Estado, ele titulou para, né, um colono, alguns anos atrás, deu o título de uma terra que era uma terra indígena, que depois, mais tarde, foi reconhecida, né, através dos estudos, né, dos especialistas, como terra indígena. E aí, agora, a hora que você vai cumprir a Constituição e titular essa terra indígena, resolver um problema, você também vai estar criando um outro problema. Então, o conflito, este tipo de conflito, nós precisamos sim buscar uma saída. Buscar uma saída para que a terra seja garantida para os indígenas e estes pequenos agricultores que têm o título bom, que não é grilagem, né? Que não é grilagem, estes, o Estado precisa indenizar. Porque se o Estado cometeu um erro lá atrás, o Estado também tem que acertar e consertar este erro. Tá? Então, esse tipo de conflito nós temos que buscar a saída. Certo. Mas os ruralistas, os parlamentares que querem aprovar a PEC 215, eles usam como argumento estes pequenos proprietários, mas o interesse deles maior, né, usam eles, né, para o discurso dizer que eles querem resolver o problema desses pequenos, mas no fundo eles querem passar, né, a interferir no processo de demarcação das terras indígenas, eles querem rever as terras que já foram demarcadas, simplesmente para continuar avançando a fronteira agrícola, entendeu? Principalmente na região da Amazônia. E na região sudeste, deputado, aqui, para a gente chegar um pouquinho mais perto da nossa realidade, não que o restante não faça parte da nossa vida também, mas região sudeste, São Paulo, qual que é a situação atual? Então, na região sudeste, mesmo no estado de São Paulo, você tem, então, este conflito que eu acabei de dizer com pequenos proprietários. Mas eu vou citar um exemplo muito mais próximo aqui do município vizinho, São Paulo, que também é onde eu moro, que ali já é bem conhecida as duas aldeias indígenas, uma que está lá no Jaraguá, tá? E a outra que está lá no extremo sul da cidade, do município de São Paulo, lá em Parelheiros, que elas estão num processo, inclusive, final já, para que está dependendo do Ministério da Justiça. Inclusive, eles estão numa campanha bem forte para que agora, no dia 19 de abril, o Ministro da Justiça assine essas terras que estão ali. E ali, também, nesses casos, o conflito é com quem? O conflito é que você tem moradores, né? Moradores que foram lá e ocuparam, porque tem um problema de moradia muito forte na região metropolitana de São Paulo, né? Provavelmente aqui em Guarulhos também, tem, muito tem. Forte. Sempre e tem. Aí as pessoas foram lá e ocuparam essa terra
que é uma terra indígena. Portanto, tem um problema sério também ali de você, de o Estado, né? Aí no caso o município de São Paulo, o governo do Estado, o próprio governo federal, que precisa resolver esse problema da moradia para poder tirar essas pessoas que estão nessa terra indígena. Tá? Então, é esse o tipo de conflito que tem. Então, na região sudeste você tem, entendeu, essas aldeias indígenas que estão próximo do centro urbano e, portanto, a pressão, né, da expansão urbana ameaça essas terras, tá? Como também na área da agricultura, que você, às vezes, tem, então, pequenos agricultores que têm o título bom, né, que o Estado deu em algum momento e que depois foi reconhecido como terra indígena. Então, aqui a gente pode ter, de repente, até uma... Está todo mundo meio junto no mesmo lugar, porque até a gente tem até um número aqui que somente 12,6% dos domicílios são do tipo oca ou maloca. E eu acho que, enquanto no restante, predomina o tipo casa. Então, nessas regiões que o senhor citou para a gente, de repente, Jaraguá, extremo sul de São Paulo, já está todo mundo meio junto, virou vizinho ali, não existe mais terra indígena, não se sabe mais o que é a terra indígena e o que é aquela... Bom, se sabe qual é a terra indígena, mas não se sabe mais quem é o indígena que mora ali e quem não é, porque foi uma invasão, é isso? Existem pessoas que não têm direito àquela terra que estão morando nesses lugares, é isso? Isso, você tem pessoas que estão morando lá, tem gente que reivindica o título daquela terra... Que também você precisa verificar a situação, e aí o que a gente defende é que, de repente, tenha algum caminho para indenizar essas pessoas, para as pessoas saírem de lá, porque é terra indígena. Mas eu queria colocar um aspecto que dialoga também com esse problema que a gente tem nessa conjuntura agora, que é a crise hídrica. Tá? Por exemplo, essas duas aldeias, né, Jaraguá, ela está na bacia do Cantareira, e é a área de floresta, tem floresta lá. A aldeia lá do Tenondé, que é lá em Parelheiros, também está em área de manancial, que é um importante manancial, que é para Bíligues e Guarapiranga. Tá? Estes índios, eles mantêm essa floresta. Esta floresta é fundamental para a produção de água. Quando chove, se você não tem floresta, a água cai na terra, escorre rápido, não penetra no solo e, portanto, não alimenta as nascentes. Com a floresta, alimenta as nascentes e depois vai alimentar os rios e as represas, que são fundamentais para depois a água chegar na casa da gente. Então, esses indígenas que estão ali, dessas duas aldeias, o que é que eles estão querendo fazer? Eles querem a terra porque, para eles, é fundamental para poder sobreviver. Mas eles também querem a terra para ajudar, inclusive, a gente a ter água, que hoje está faltando. Então, por isso que eu acredito, né, como eu falei, que eu acredito que, de repente, a própria sociedade não vai deixar os parlamentares aprovar essa PEC. Porque se aprovar essa PEC, esses índios vão perder essa terra. E quem vai perder não são só os índios, nós também vamos perder, porque eles estão ajudando a conservar um recurso que é fundamental para a gente. Todos perdemos. E quando a gente fala em terra indígena, a gente tem aqui uma informação que a terra indígena não é apenas o espaço ocupado pelo índio, mas todo o espaço necessário para a sobrevivência da cultura, e o deputado acabou de explicar para a gente também, para a nossa sobrevivência. Então, de repente, alguém pode pensar desinformadamente que é um espaço único e exclusivamente para eles montarem lá a sua casa e dormirem lá. Não é isso de jeito nenhum. É um espaço para produzir, para sobrevivência e, como o senhor acabou de falar, para nos ajudar a sobreviver também. Sim, porque que eles precisam, às vezes, de um espaço, de um território que não é somente aonde eles moram. Né? A casa deles, na verdade, é todo o território. Então, ali tem a casa, ali tem um espaço para poder fazer a sua roça tradicional, produzir o alimento, mas também precisam da floresta, porque às vezes eles precisam tirar uma madeira, tirar um cipó, tirar uma erva medicinal, como também dentro desses territórios onde eles perambularam durante toda a história, os seus ancestrais, tem os lugares sagrados também, né, desses indígenas. Então, este espaço, desse território maior, entendeu, é necessário para eles. É ali que eles vão fazer as coletas, inclusive, de frutas, é ali que eles vão caçar. Então eles precisam de um território para desenvolver plenamente a sua atividade tradicional. Na medida em que eles não têm esse território, eles perdem o espaço de desenvolvimento da atividade tradicional. E aí, com isso, não consegue sobreviver e não consegue se reproduzir.
A história do Brasil mostra isso claramente. Quando eles não tinham terra, que perambulavam por aí, foram sendo dizimados, acabados, morrendo, né? Perdendo sua cultura, né? A partir do momento que o Brasil começa a demarcar, essa população volta a crescer. E como é muito bom para o Brasil que estes povos continuem sobrevivendo, né? Então, o Brasil lá fora é visto como rico em biodiversidade, pela floresta, né? Pela quantidade de floresta que ainda tem no Brasil, né? Mas também o Brasil é visto também pela diversidade cultural, justamente porque tem mais de 230 povos ainda indígenas aqui no Brasil, né? E, portanto, né, essa beleza da diversidade cultural que o Brasil tem, nós queremos isso para o futuro. Eu costumo dizer o seguinte, é muito mais belo essa diversidade. Você já imaginou se no futuro a gente comer só soja? Não, nem imaginei. Não tem graça. Não. Você já imaginou se no futuro tiver só uma raça? Todo mundo parecido. Todo mundo parecido. Não tem mais graça. Parecido na afeição, né? E nos costumes, é, né? Então é essa. Então, a beleza, né, é o que dá graça para a vida, né? E é isso que a gente quer, entendeu? Para a sociedade brasileira, que a gente quer para a humanidade. Então, eu acho que fica a sua mensagem, o seu conhecimento para a gente. Muito obrigada. E também a sua mensagem de que não é uma briga ou uma luta dos indígenas, e sim de todos os brasileiros. Não, obrigado pela oportunidade. A gente espera, entendeu, que tenha contribuído um pouco com essa discussão. E volto a dizer que na próxima semana, entendeu, o movimento indígena, o movimento quilombola, os ambientalistas estão indo para Brasília justamente para pressionar o Congresso Nacional para impedir que seja aprovado essa PEC 215. Tá certo, deputado. Muito obrigada pela sua entrevista. Hoje o nosso debate foi uma entrevista. Muito obrigada pela sua presença. Obrigado. A gente conversou aqui com o deputado Nilton Tato, do PT, que é suplente na comissão da PEC 215. Você que esteve com a gente, muito obrigada pela sua companhia. Até a próxima. Tchau.